Boa tarde, Maringá. As imagens que vocês estão acompanhando são ao vivo aqui da sala de reuniões do térreo do Paço Municipal, onde neste momento está acontecendo a apresentação da Prova Rústica Tiradentes 2023. A Prova Rústica Tiradentes não acontece desde 2019 por causa da pandemia e retorna este ano com muitas novidades. A Prova Rústica Tiradentes volta depois de 3 anos. E volta com a presença também da Maria Madalena Bellarmine. É a primeira vez, né, que você vai correr essa prova. Ah, meu Deus. Já até ganhei ela, fui privilegiada de ganhar essa prova. Acho que é uma honra. É, Maringá está dando esse apoio total para voltar, né? A gente fica muito feliz, como a gente trabalha com criança também, adulto. Eu acho que todo mundo espera essa prova. É uma prova, assim, bem organizada, a gente sabe disso. E eu tenho certeza que vai dar tudo certo. A gente está ansiosíssimos para isso. Todos os clubes de corrida estão tão ansiosos para acontecer essa prova. Então, né, Madalena, e a gente sabe muito bem o sofrimento, né, que os atletas passavam, né, no passado, as dificuldades que eram até mesmo, né, para participar de uma prova como essa, né, no tempo, né, no heroísmo do Major Lauri César Bittencourt, com muita garra conseguiu organizar, e que a gente tinha tanta dificuldade. Hoje tem tantas novidades tecnológicas e tanta coisa bastante importante, e é legal trazer todo mundo para a rua de novo, né? Sim, hoje as coisas sempre são totalmente bem mais fáceis, as condições, tecnologias. Então, na minha época não era assim. Não tinha um tênis adequado, hoje tem um tênis adequado, alimentação, e a gente tem cuidado muito dos nossos atletas, criança como adulto, em termos de alimentação, material que eles vão usar. Então hoje está mais fácil as coisas. A gente agradece muito de a gente poder aproveitar, a gente conseguindo aproveitar tudo isso. E você hoje, que é técnica, vai participar? Sim, eu vou participar. Hoje sou técnica, sou personal. A gente vai participar junto com os alunos, né, dar apoio para nossos alunos, nossas crianças vão estar correndo, então a gente vai dar todo o nosso apoio. Legal lembrar também de muitos campeões maringaenses que passaram por essa prova, né? A gente podia elencar aí alguns, como Vicente Pimentel, Marilson, me diga de outro. Bom, a gente não tem nem quantas pessoas a gente falar, a gente pegou até a esquecer, mas digamos lá, Vanderlei, né? Vanderlei. Zé Jorge, Pimentel, Português, né? Então a gente tem várias pessoas que passou por esse caminho. Então é uma passagem inesquecível, né? A gente agradece muito de coração. Obrigado. E agora estamos aqui então com o prefeito Ulisses Maia, que está aqui ao lado da Maria Madalena Bellarmine, um ícone desta corrida e do nosso esporte. Voltamos para a rua, né, prefeito? Que alegria, né? Que alegria voltarmos para a rua. Prova Tiradentes desse ano, com nova roupagem, com nova marca, com nova cor, com nova logo. É uma forma da gente comemorar a vida, né? Porque lembrar que, primeiro, que quem corre, né, como a Madalena e tantos correm, que estão aí com preparo físico, é sinal de qualidade de vida, é sinal de saúde. E a volta da prova depois do período terrível da pandemia que nós passamos. Então, um momento muito marcante. Estamos investindo para manter a prova com qualidade. Uma confraternização, né? É, uma confraternização à vida, né? E com qualidade no kit. E gratuito, né? Que quando assumimos, nós resolvemos não cobrar a prova Rústica Tiradentes, que acredito que é uma forma simbólica de devolver para a população, né, uma oportunidade de participar de um evento organizado pelo município. E os recursos que o município usa são os recursos públicos que acabam vindo dos impostos que a própria população paga. É devolver Maringá para os maringaenses. Sua mensagem, então, e convite para o maringaense. Olha, o convite primeiro para que agilizem a inscrição, que eu acho que vai passar de 6 mil, né? São 6 mil inscritos, pode até passar, mas é que 6 mil é a nossa previsão de entregar o kit, né? Um kit completo, com material, com barra de cereal, com camiseta, com o chip, né, para medir o local que a pessoa vai ficar. Então, que fiquem atentos ao prazo para fazer a inscrição e participar no grande dia 21, todos virem para as ruas. Vai ter palco, com banda, com show, com música, com alegria, com a comemoração à vida. Obrigado, prefeito. Obrigado, Madalena. Vamos atrás agora do José Jorge. E agora sim, então, vamos conversar aqui com o nosso amigo José Jorge. Esse rapaz é um atleta novo, né? Já estamos fazendo algum tempinho aí, né? Já gastou um pouco os pés correndo.
Então, né, José Jorge, antes eu falava ali com a Madalena, né, dos tempos em que a gente tinha grandes dificuldades, até mesmo para ter um tênis, né, para poder correr uma prova como essa, e hoje tanta oferta, tanta qualidade, né, com tanta tecnologia, tanta coisa à disposição, é muito bom para o esporte e é muito bom para toda a população. Né? Sim, nós tivemos muita dificuldade, eu mesmo no início de carreira corria com aqueles conguinha brasileirinho, pé de cachorro. Com muito orgulho. Com muito orgulho, e graças a Deus conseguimos chegar até hoje um nível alto de vários calçados, né, tênis de primeira para todo mundo participar, mas infelizmente caiu um pouco o nível, mas ainda bem que todo mundo está participando, isso é bom para a saúde, bom para todo participar, e, independente de ganhar ou não. É muito emocionante poder voltar, né, aqui para a Avenida Tiradentes, né, para essa partida aqui, lembrar e homenagear também atletas do passado, como Vicente Pimentel, Marilson, Português, Vanderlei Cordeiro de Lima, José Jorge, tantos outros que passaram aqui por essas avenidas, né, e que mantiveram, e não podemos esquecer também, né, do Major Lauri, que foi o criador dessa corrida. Ah, sem dúvida, né? Ele é o patrono dessa prova, ele que começou e graças a Deus está até hoje a prova. Infelizmente nós com a pandemia ficamos de fora um pouco, mas eu gosto muito do esporte, por isso que estou completando agora esse mês 47 anos de luta, correndo e 40, mais de 44 vezes corri a Tiradentes, desde a segunda edição. E se tiver mais 44 vezes eu puder correr, eu vou fazer. Parabéns, boa sorte. Obrigado e muito bem dito. Vamos voltar e vamos lutar para a Tiradentes continuar por mais, pelo menos mais 45 anos.